Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo tutorial. E aqui esse vídeo apresentar essa ressurreição de Pamela. É isso aí. Desculpa estar falando baixo porque agora tá muito tarde, o pessoal já tá dormindo, né? Esse é o último vídeo de hoje. Nós vamos ver agora como fazer para ressuscitar o Sim. Quem viu no vídeo anterior, ressuscitei o Nelton e agora vai ser a Pamela. Vamos usar o mesmo procedimento, vai ser com a Ambrosia. É isso aí, parabéns Pamela, descobriu o desafio suficiente e mesmo assim para concluir o desafio de habilidade e a sua quinta.
vez informações sobre a recompensa no diário de qualidade de Pamela. Stop.
o que me chora? Pisa, pisa. Não. Já haba ya, Tom. Julia. Tig. Tá, e que mais? Que mania. Abnida.
cash tip ember slam a kaku pop epic of a kneeling. Yeah.
Pencil. Mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Pencil. E até o próximo vídeo.